Olá, Piracicaba, olá, região. Estamos dando início a mais um programa Piracicaba em Destaque. Hoje, um Piracicaba em Destaque especial. Nós vamos até mudar de nome o programa, chamando de Campo Largo em Destaque. Por que Campo Largo? Nós estamos aqui na cidade do Paraná, vizinha à capital Curitiba, na inauguração da planta da Caterpillar do Brasil, que está se instalando aqui com uma fábrica que vocês vão poder, a partir de agora, acompanhar toda uma reportagem especial da inauguração dessa fábrica, inclusive com depoimento do governador Beto Richa, governador do Paraná, falando um pouco da importância dessa fábrica aqui em Campo Largo. E para abrirmos esse programa, nós estamos aqui com o vereador e também presidente do Sindicato dos Metalúrgicos da cidade de Piracicaba e região, José Luiz Ribeiro, que vem acompanhando já de longa data também toda essa movimentação da instalação da Caterpillar aqui no estado do Paraná. Zé Luiz, é um prazer recebê-lo aqui no Campo Largo em Destaque hoje, mudando o nome, fazendo uma adaptação aqui nesse programa especial. Olha, é verdade. Primeiro, eu queria parabenizar você, parabenizar a Caterpillar, parabenizar os trabalhadores da Caterpillar no Brasil, em especial aqui de Campo Largo, mas em especial da nossa cidade de Piracicaba. É verdade, você disse, a gente tem acompanhado esse projeto há muito tempo. É lógico que nós, enquanto presidente do sindicato, enquanto vereador, e também como homem público e piracicabano, também sonhamos com essa fábrica em Piracicaba e na nossa região, inclusive se cogitou muito em Rio das Pedras. Mas esse é um processo que eu tive o prazer de participar com o presidente Calil, com a Soili, indo até os Estados Unidos para mostrar a importância do Brasil e a competitividade dos trabalhadores e a capacidade dos trabalhadores do Brasil, em especial de Piracicaba. É que é bom a gente esclarecer que essa planta aqui de Campo Largo é uma estratégia da Caterpillar, devido ao mercado, para atender a demanda, mas em nenhum momento nós vamos perder emprego em Piracicaba. Pelo contrário. Isso é bom você comentar como presidente do sindicato, viu? Isso é bom, porque na verdade é o seguinte, esses produtos que vão ser fabricados aqui em Campo Largo estão saindo de Piracicaba, e para que Piracicaba tenha espaço, abra espaço para trazer lá tratores de outros níveis, né? Um porte até maior, né? Produtos mais competitivos e tal. Então, Piracicaba ganha com essa fábrica. Se não tivesse essa nova fábrica em Campo Largo, a Caterpillar de Piracicaba não poderia crescer em linhas globais, que isso que é o mais importante, produtos globais. E hoje Piracicaba, como foi dito aqui, é a maior fábrica do mundo da Caterpillar, né? E com essa expansão aqui no Paraná, vai continuar crescendo ainda mais. Eu acredito também, Zé Luiz, é que é um ponto estratégico hoje. Mercosul está aí, nós estamos na cidade do Paraná, Campo Largo, próximo a Curitiba. Estrategicamente, para exportação também, para toda a América Latina, eu acho que é muito importante, mesmo até para as máquinas que saem da cidade de Piracicaba, né? Claro, até porque se a Caterpillar cresce mundialmente, cresce aqui no Paraná, com certeza vai crescer em Piracicaba. E isso é importante para gerar emprego, gerar renda e qualidade de vida. Então eu entendo essa estratégia da Caterpillar, né, compreendo, e é importante a gente lembrar que tem 30, 40 trabalhadores de Piracicaba que está trazendo a sua experiência aqui para Campo Largo. Então, como verdadeiros professores aqui, né? Verdadeiros professores. E a gente tem essa alegria de estar participando desse momento histórico, porque sabemos da importância da Caterpillar hoje no Brasil, em especial na nossa cidade de Piracicaba. É a maior empregadora hoje de Piracicaba, com quase 7 mil trabalhadores diretos, quase 20 mil indiretos. Então, a expansão da Caterpillar em Campo Largo, essa nova fábrica em Campo Largo, né, representa ampliação e expansão da sua planta em Piracicaba e, com isso, gerando emprego e renda e qualidade de vida. Conversei com o vereador e presidente dos sindicatos metalúrgicos da cidade de Piracicaba e região, José Luiz Ribeiro. José Luiz, você que conhece fábricas no mundo todo,
Você gostaria de um depoimento seu dessa fábrica em especial? O que mais lhe chama a atenção, fazendo um comparativo com fábricas aí de primeiro mundo, para encerrarmos o nosso programa? Tecnologia, modernidade, segurança e o ambiente do local de trabalho, que com certeza vai ser seguro, moderno, para garantir também a segurança do trabalhador. É uma fábrica moderna. Ótimo, forte abraço, prazer em recebê-lo aqui no Piracicaba em Destaque Especial hoje. Eu que agradeço, parabéns a você e a toda a sua equipe. Bom, bem, agora nós vamos estar conversando com o prefeito Edson Basso, ele que é prefeito aqui da cidade de Campo Largo, cidade progressista do interior do Paraná, bem encostadinha aqui a capital Curitiba, e que vai estar conversando com a gente sobre toda a movimentação até chegarmos nessa data histórica, como ele mesmo frisou no discurso dele, com a vinda da Caterpillar aqui para Campo Largo. Prefeito Edson, é um prazer recebê-lo aqui no programa Piracicaba em Destaque. Hoje eu vou até mudar de nome para Campo Largo em Destaque. É um prazer recebê-lo. Obrigado, eu quero dizer que o prazer é todo meu. E queria te contar, não sei se você já sabia, que Campo Largo tem o título de capital da louça. 90% da porcelana de mesa do Brasil é feita aqui na nossa cidade. E agora, além da porcelana, nós temos aqui a Caterpillar, né? Uma empresa que veio com um conceito muito importante, não só pensando, preocupado com a produção, mas também com a produção, mas preocupado com a cidade. E vocês que são de Piracicaba sabem disso, né? Eu estive lá visitando Piracicaba, fiquei impressionado com a maneira que os funcionários trabalham, uma maneira alegre, descontraída, né? E a gente via que o amor que eles têm pela Caterpillar. E aqui vai acontecer o mesmo. A nossa população, ela é uma cidade próxima da capital, região metropolitana, estamos a 20 quilômetros de Curitiba. Mas é uma cidade que tem característica de interior como tem Piracicaba. Sim. Então ela tem a proximidade da capital e a característica do interior, que isso é muito bom. Uma cidade com 112.500 mil habitantes, mas que tem é um povo que muito trabalhador, descendentes de italianos, alemães, poloneses, pessoas que vieram para construir realmente aqui a cidade e hoje estão recebendo mais a Caterpillar, que veio provar que tem preocupação ambiental, social e econômica. Tanto é que já investiu num festival de música raiz nosso esse ano, já nos doou uma biblioteca no nosso terminal rodoviário. Então mostra a preocupação tanto ambiental como social e cultural pela cidade. Os canarinhos também, parece que tem uma parceria já aí, que são os cantores aqui da cidade de Campo Largo. Inclusive, né? A Caterpillar já adotou nossos canarinhos também, é um grupo que tem dificuldade. Você sabe que hoje, se não tiver apoio das empresas, muitas entidades têm dificuldades. E os canarinhos também. É um grupo que já existe há alguns anos aqui na cidade e agora a Caterpillar parece que adotou os canarinhos. Então eu, como prefeito, hoje para mim é uma data muito especial. Porque quando eu assumi em 2005, eu encontrei isso aqui, era essa instalação fechada, abandonada, o desemprego era alto na cidade. E aos poucos a cidade, graças a Deus, foi sendo recompensada. Atraímos a Fiat Motores, a SIG Combibloc, uma empresa de embalagens cartonadas, e agora a Caterpillar. E a recuperação das nossas indústrias, como a Insepa, que é piso e cerâmicos, a Porcelana Schmidt, a Porcelana Germer, a Piau Legrand, enfim, são empresas que são da cidade e também que estão passando um bom momento. Eu creio que o Brasil atravessa um bom momento. Eu assisti ontem em uma rede de televisão que nós passamos um momento de pleno emprego. Fazia anos que a gente não escutava uma notícia dessa. E eu posso dizer para você que sou uma pessoa privilegiada, abençoada por Deus, e estar nesse momento ser o prefeito por 2 mandatos na cidade. Segundo mandato. Então eu estou atravessando esse bom momento, saí de um momento difícil e estou entregando a cidade um momento melhor. Então Deus tem abençoado a nossa cidade, tem dado muitas coisas boas e eu espero que continue assim por muitos anos. Prefeito reeleito é com a assinatura do povo aí, confirmando realmente a competência do prefeito Edson Basso. Agora, prefeito, como foram as negociações para a Caterpillar chegasse até aqui, juntamente com o governador, com o Luiz Carlos Calil? Conta um pouquinho dessa história. Quando conheci o Luiz Carlos Calil, eu não sabia que a Caterpillar era essa potência que era. Conhecia o nome, mas não conhecia a Caterpillar. Sim. Ele me visitou no meu gabinete e falou o seguinte: prefeito, tem alguma área aqui que eu possa me instalar? Eu falei, tem. Ele me explicou essa característica. Eu falei, tem um barracão abandonado, né? Que está desativado. Eles posso conhecer? Eu falei, imediatamente, pedi autorização dos proprietários. Ele veio visitar e naquele mesmo dia ele falou, olha, prefeito, há uma grande chance. E eu disse, olha, nós fomos conversar com o governador e pedir apoios fiscais, que os incentivos normais da cidade, mais esse apoio do programa Bom Emprego que tem no Paraná. E nós, junto com o Estado, com os secretários, demos agilidade e graças a Deus conseguimos atender aqueles pedidos iniciais que a Caterpillar fez. E hoje, né? Momento histórico, 18 de outubro, que não vai ser jamais esquecido por nós, porque é uma empresa importante,
que veio para ficar, vai ser, além da geração de empregos, a geração de rendas para nossa cidade, uma cidade pequena que vai valorizar muito isso aí. O senhor pode ter certeza que na década de 70 nós acompanhamos na cidade de Piracicaba a vinda da Caterpillar e ela mudou a cara da cidade. Aqui vai acontecer o mesmo e muda sempre para melhor aonde ela se instala, viu? Pode ter certeza. Professor. Eu não sei se sabia, mas Campo Largo, por mais que seja a região metropolitana, os índices de criminalidade nossos são os mais baixos da região metropolitana. Ótimo. Nós somos referência em saúde, nós temos 3 bons hospitais aqui, nós somos referência em saúde, atendemos várias cidades do estado. E então não só na segurança, na saúde e educação, nós estamos indo bem. Acho que avançamos em muitas áreas e agora precisamos continuar investindo, principalmente em educação e cursos profissionalizantes. Nós estamos trazendo aqui para Campo Largo o Instituto Federal do Paraná, para que também quando uma empresa como essa chegue, os nossos jovens estejam preparados com cursos técnicos, né, mecânica, cursos profissionalizantes. Então para nós é isso muito importante e eu agradeço a Deus por esse momento. Forte abraço, prazer em conhecê-lo, viu, prefeito? Parabéns pela sua administração. Obrigado, Deus abençoe vocês. Pelo nosso lado, nós vamos estar conversando com o diretor-geral desta fábrica aqui no Paraná, na cidade de Campo Largo, que é o Otto. Ele que vem acompanhando todo esse processo, um processo recorde, inclusive, em 6 meses, uma fábrica já produzindo aqui algumas máquinas. Antes de mais nada, parabéns, viu, Otto? Muito obrigado. Realmente, o resultado é o fruto do esforço de um trabalho em equipe, de pessoas que nós contratamos aqui, de pessoas que nós trouxemos de Piracicaba, de pessoas que nós levamos aqui para serem treinadas em Piracicaba. E muito importante não esquecer de uma série de pessoas em Piracicaba que ajudaram a montar esse complexo quebra-cabeça. Então muita gente ajudou. Toda uma logística ainda, hein? Sem dúvida, um projeto complexo em que não seria justo dar crédito. O crédito vai para talvez mais de 1000 pessoas. Tá. Agora, Otto, vamos falar dessa fábrica. É para a gente entender um pouco da grandiosidade também, queria que você desse números, tamanho, área construída, número de funcionários, crescimentos aí que vocês têm uma perspectiva futura, em quanto tempo e investimentos também. O investimento aqui é de 170 milhões, né? É uma fábrica montada num terreno de 1 milhão de metros quadrados, nós estamos ocupando aí uma área construída em torno de 50 mil e estamos utilizando do terreno cerca de 200 mil metros. Tem uma área verde aqui também. Uma área verde muito grande, nós temos 800 mil metros de área preservada aqui, com diversas oportunidades para o futuro. Hoje estamos com 260 funcionários e a nossa perspectiva é chegar no primeiro trimestre de 2013 à plenitude de capacidade com 1000 funcionários. Agora, que tipo de máquinas podemos encontrar nessa unidade? Nós começamos agora em agosto fazendo a 416, a reta escavadeira 416E, e a partir de março do ano que vem nós vamos começar a fazer a carregadeira de rodas 924H e também na versão 924HZ. Então, são equipamentos assim, podemos chamar um pouco mais leves? São máquinas que para Caterpillar são máquinas consideradas menores, né, que trabalham em aplicações de construção geral, agricultura, pequenas movimentações de agregados, etc. Tá. Agora, sobre esse investimento todo aqui na cidade, a gente percebeu que movimentou o estado do Paraná hoje, né? Sim. Inclusive com a presença do governador, ele que esteve aqui também no programa. Comenta também quando você a sua percepção como diretor hoje aqui, da importância da Caterpillar hoje para o estado do Paraná como um todo. Nós fomos extremamente bem acolhidos aqui. Eu acho que a região de Campo Largo, ela vinha de 2 empresas que ocuparam esse prédio e não deram certo por uma razão ou outra. Então, quando nós viemos, havia uma certa apreensão. E eu acho que aos poucos nós estamos conquistando a cidade está entendendo que a Caterpillar é uma empresa diferente, uma grande empresa, sólida. E o resultado é que nós contratamos já 260 pessoas, temos um banco bastante rico de pessoas interessadas em trabalhar aqui, já entrevistadas inclusive, e acho que o nome Caterpillar, associado a uma das melhores empresas para se trabalhar no Brasil, atrai as pessoas e nós estamos sentindo isso. Fomos muito bem acolhidos aqui. Obrigado, Otto, pelas informações e parabéns aí por essa fábrica hoje, que foi elogiada por todos realmente como uma fábrica aí, exemplo para o mundo em modernidade, em adequações, quer dizer, realmente uma fábrica muito bonita, viu? Parabéns. Muito obrigado e muito obrigado pela sua presença aqui em vir nos prestigiar nesse dia importante. Obrigado. Forte abraço. Obrigado.
E ao nosso lado, o governador do Paraná, Beto Richa, ele que está muito feliz nessa manhã aqui em Campo Largo, nessa inauguração da Caterpillar, uma unidade realmente que vem para estar somando com o desenvolvimento do Paraná. Governador, é um prazer recebê-lo nesse programa aqui especial, falando dessa inauguração da Caterpillar. Pois é um momento de comemoração, o Paraná todo se alegra com a inauguração hoje dessa belíssima unidade da Caterpillar, por várias razões, né? Se trata de uma empresa das mais conceituadas do mundo, que está permanentemente na busca de novas tecnologias, de inovações, que tem uma preocupação muito forte com conceitos de sustentabilidade, com conceitos que visam garantir aqui aos seus colaboradores as melhores condições de trabalho e também responsabilidade social. Tivemos um bom entendimento ao longo desses meses com a Caterpillar, que proporcionou nós vencermos aí uma disputa que tinha entre vários estados brasileiros e conseguimos trazer aqui para o território paranaense, para a cidade de Campo Largo, na região metropolitana de Curitiba, esta unidade que até 2013 vai gerar a oportunidade de 1000 postos de trabalho, além de riquezas para Campo Largo e para todo o estado do Paraná. Além da Caterpillar, outras empresas fornecedoras tendem a vir se instalar aqui, gerando ainda mais empregos para a nossa gente. Agora é um programa especial que o senhor vem desenvolvendo ao longo do seu mandato, né? Esse Paraná competitivo, atraindo empresas. Comenta um pouco como é que funciona tudo isso, governador. Bom, veja bem, hoje o Brasil vive um bom momento. Dentro desse contexto da economia mundial, temos visto crises em todas as partes do mundo e aqui uma situação mais sólida, um país emergente. E por essas razões despertou o interesse de investidores internacionais. Daí esse é o primeiro ponto. O segundo é que dentro do estado acaba gerando uma disputa muito grande para a atração dessas empresas. E nós precisamos estar preparados para entrar nessa disputa. Então nós elaboramos no início do governo um programa Paraná Competitivo justamente para a atração desses investimentos. E é um programa muito complexo. Abrange questões ambientais, questões de necessidade de um desenvolvimento industrial mais homogêneo no estado, estimulando a instalação dessas indústrias no interior do estado e também olhando para as regiões mais deprimidas economicamente, com menor índice de desenvolvimento humano. Então é uma série de fatores que são observados quando nós estamos negociando com essas indústrias. Mas temos conseguido, e esse projeto também foi concebido, analisando todas as propostas e programas já em execução em outros estados brasileiros. Nós conseguimos pegar isso, aprimorar, atualizar, para que conseguimos ter uma situação mais favorável dentro dessa dura disputa. Para encerrarmos aqui, governador, é importante nós estarmos frisando a qualidade dessa fábrica, que é a Caterpillar também, né? Pudemos observar o seu passeio juntamente com o presidente Luiz Carlos Calil, visitando toda a fábrica, que realmente é um exemplo, não? Com certeza. Tivemos a oportunidade aqui de visitar e caminhar por toda a fábrica. É impressionante ver a beleza dessa fábrica. A limpeza, muito embora está por começar a operação, mas tenho a certeza que vai ser assim permanentemente pela organização da Caterpillar. E me dizia o Calil que essa é a fábrica mais moderna da Caterpillar em todo o mundo. É o que eu dizia da busca pela tecnologia, pela inovação. Então isso tudo torna um ambiente agradável, não, além de quem visita, agradável para quem vai trabalhar nessa fábrica. Isso, obviamente, são detalhes que contribuem para o aumento da produtividade. Então, são preocupações da Caterpillar que servem de exemplo para as demais empresas. Ótimo. Forte abraço, prazer em conhecê-lo. Obrigado. E parabéns pelo trabalho. Seja bem-vindo, agradeço. Olha como é que é a empresa grande, tem até música passando na minha casa. Na primeira unidade fabricada aqui em Campo Largo, na Caterpillar retroescavadeira 416E. Governador Beto Richa.
porque nós vamos estar conversando com Chris Chama. Ele que é vice-presidente da Caterpillar Mundial Incorporation, que está aqui também nessa grande inauguração em Campo Largo, numa cidade progressista do estado do Paraná. Ele que está muito feliz aqui com mais uma planta sendo inaugurada, que é de número... 237, acho. 237 fábricas Caterpillar no mundo. Chris, fala um pouquinho pra gente sobre a atividade sua também, você que ficou em Piracicaba por alguns anos. Comenta um pouco dessa fábrica, especificamente da cidade de Piracicaba, e agora, hoje, praticamente uma filial aqui no Paraná, né? Sem dúvida. Sim, em 96 nós começamos em Piracicaba a trocar a estratégia da planta de Piracicaba para torná-las uma empresa que poderia exportar. Porque até 96, os produtos que foram fabricados em Piracicaba não eram produtos de, vou dizer, de nível mundial. Sim. Então, mais mercado interno. Mesmo. Mais mercado interno. Então, em 96, nós trocamos a estratégia e começamos a produzir produtos de nível internacional e começamos a exportar até 40, 50% da produção. E aí começamos a desenvolver o crescimento da Caterpillar Brasil. Até culminarmos com essa data aqui, com esse braço, né? Mais uma fábrica de altíssima qualidade sendo instalada aqui. Né? Sem dúvida. Aí o que ajudou muito, sem dúvida, é o trabalho que foi feito em Piracicaba, no sentido de qualidade, também no sentido de segurança. Nós temos... o melhor recorde de segurança dentro, não somente da Caterpillar, mas talvez dentro do mundo. E também um nível de competitividade. Então, com essa reputação, nós podemos vender à corporação esse projeto. Quer dizer, essa extensão de mais uma fábrica no Brasil. De mais uma fábrica no Brasil, sobre a reputação do que nós atingimos em Piracicaba. Entendi. Foi todo um trabalho ali. Um trabalho de longo prazo. De longo prazo. Agora, especificamente essa fábrica, comenta um pouco o que nós vamos ter aqui em relação à exportação, em relação à Mercosul também. Nós sabemos que a América Latina aqui é um mercado bastante em expansão. Queria sua visão da Caterpillar também, já próximo agora, mais da América Latina, vindo para o Paraná também. A missão dessa fábrica é de ser uma fonte de produtos para a região sendo toda a América Latina. Agora, no início, com o que está acontecendo no Brasil, o Brasil está conhecendo agora um crescimento incrível. No início, nós vamos dever utilizar a capacidade desta planta principalmente para o Brasil. Sim. E vamos tentar de acelerar o ritmo de produção para começar a exportar. Como o Piracicaba já é? Como o Piracicaba já exportamos 30, 40% da produção total. Né? Aqui vai ser, no futuro, talvez a mesma coisa, 20, 30% da produção total. Mas, de novo, agora a demanda no Brasil é tão grande que no início nós vamos ter que produzir principalmente para o Brasil. O mercado interno brasileiro hoje está dando um exemplo aí para o mundo, né, Chris? Você que vem acompanhando crises aí nos Estados Unidos, na Europa, mas o Brasil não, parece que está vacinado, né? E o próprio mercado acaba se sustentando, né? Sem dúvida. O Brasil fez um grande trabalho, vou dizer, nos últimos 15, 20 anos. Né? Foi um trabalho progressivo, mas um trabalho muito, muito sério que está indo bem e agora estamos recebendo o prêmio desse trabalho. Os dividendos. Os dividendos desse trabalho. Então, essa é a razão porque estamos aqui no Paraná e estamos aqui no Brasil. Ótimo. Conversei com o Chris Chama, ele que é vice-presidente da Caterpillar Incorporation, quer dizer, a Caterpillar Mundial, prestigiando esse grande evento, morou na cidade de Piracicaba, foi presidente da fábrica de Piracicaba. Eu gostaria que você deixasse o seu recado final, a população lá da região de Piracicaba, principalmente de nós que estamos aqui no Paraná agora, mas é importante também, nós estamos conversando com o Zé Luiz Ribeiro, que é presidente do Sindicato dos Metalúrgicos. Ele falou que Piracicaba não perde nada com isso, e sim se fortalece. Eu queria também a sua visão. Sem dúvida. O que vai acontecer agora é que com essa oportunidade desse produto que está saindo, está fazendo um pouco de espaço para nós modernizar a fábrica de Piracicaba. E fazendo isso, não somente vamos modernizar a fábrica, mas vamos incrementar a capacidade produtiva de Piracicaba, que não podíamos fazer antes.
Piracicaba ganha com isso, então. Piracicaba vai ganhar sem dúvida. Nós vamos ver nos próximos 2 anos um incremento da produção dentro de Piracicaba, além de ter perto esse produto, vamos dizer. Essa é uma coisa. Outra coisa que desejo dizer para todos os meus amigos piracicabanos, o Brasil é minha segunda casa. Certo. E Piracicaba também é minha casa. Então eu sei, gosto muito de voltar para aqui e de ver o que está acontecendo nesse país. Então. Prazer em revê-lo, um forte abraço. Viu? Prazer é meu, obrigado. Nosso lado, a diretora de Ações Corporativas e Recursos Humanos, a Sueli Agostinho, ela que fica na cidade de Piracicaba e também está organizando toda essa questão da inauguração dessa nova fábrica aqui em Campo Largo. Sueli, antes de mais nada, parabéns, estou parabenizando o Calil, todos os diretores, você também envolvida na organização e na implementação de mais uma fábrica Caterpillar, né? Acho que Você deve estar presenciando aqui quanto que a gente está feliz, né? Orgulhoso de estar inaugurando uma fábrica em tempo recorde, que em 6 meses, e contratamos pessoas, colocamos os equipamentos necessários, tudo que tem de mais moderno, né? A fábrica está linda e eu acho que isso mostra mais uma vez o espírito empreendedor e o espírito de equipe do time Caterpillar. Assim, realmente é muito bom ver mais essa fase do nosso crescimento no país sendo superada com uma fábrica um pouco longe de nós, né? Certo. Mas é importante para o crescimento da marca Caterpillar no país. Agora vamos falar de recursos humanos. Você que tem uma experiência muito grande lá na fábrica de Piracicaba, como é que está sendo o mercado aqui de material humano, Sueli? Eu queria que você fizesse uma análise também, números de funcionários, qualidade, que eu sei que é muito elevado aqui nessa região, né? Quando um dos desafios, à medida que nós fomos investindo nosso tempo em determinar onde seria a próxima fábrica, uma das maiores, eu diria, para não dizer a maior, é mão de obra, né? Porque pode fazer uma fábrica maravilhosa com tudo que você tiver de mais moderno, se não tiver gente, de nada vai adiantar. Gente capacitada, é. Aí nós começamos a investigar a qualidade da mão de obra aqui. Nós percebemos até que foi muito interessante. Já existe uma tradição metal mecânica aqui na região de Campo Largo, que de uma certa forma foi parecida com aquela semente que a gente encontrou em 1976, quando nós fomos para Piracicaba. Algumas escolas técnicas, algumas empresas já instaladas na região, enfim. Não é uma região tão longe de Curitiba, onde você tem um parque industrial bastante grande, araucárias. Enfim, nós percebemos começamos a perceber que a qualidade da mão de obra era muito boa, né? Precisaríamos sim transferir de Piracicaba para cá aquele conhecimento, o know-how mesmo. E o que fizemos? Contratamos o primeiro grupo de 30 pessoas aqui, levamos para lá. E eles começaram a treinar e a ser treinados na própria linha de montagem da retroescavadeira. É, tem que se adequar ao padrão Caterpillar. Exatamente, também, né? Os padrões de qualidade, de excelência são muito altos, né? E aí, uma vez treinados lá, por um certo período de tempo, a gente trouxe esse grupo de volta e mais algumas pessoas que já tinham experiência lá de Piracicaba para cá. Então foi um mix, né? De experiência e energia nova. E hoje a gente está aqui, já saíram várias máquinas,
pelo que a informação que eu tenho, 24 máquinas já estão saindo da linha. Que beleza. E é o início de uma história de sucesso que eu tenho certeza nós vamos construir aqui. Com certeza. Agora a gente percebe que o mesmo brilho nos olhos dos trabalhadores de Piracicaba, a gente já percebe aqui em Campo Largo também. O orgulho de ser um trabalhador Caterpillar. Uma pessoa que realmente vai se dedicar, e eles já têm informações também, que há 2 anos atrás tivemos lá em São Paulo mostrando a melhor empresa para se trabalhar no Brasil, a Caterpillar pegou em primeiro lugar, né, Sueli? Então isso está sendo já meio que passado para eles também, eles sabem, eles estão sentindo que aqui é um ótimo lugar para se trabalhar, né? É, a Caterpillar está por 5 anos seguidos entre as 5 melhores empresas para se trabalhar. Em 2011 nós fomos eleitas a melhor indústria para se trabalhar no Brasil. Esses prêmios, essas premiações são mais importantes porque não são um prêmio por si. Elas refletem ou são um reconhecimento do espírito e do ambiente de trabalho que nós temos dentro da nossa fábrica. Até se brinca que diz que lá a gente começa a ficar logo com sangue amarelo, né? Então esse brilho nos olhos, esse sangue amarelo é resultado de um trabalho bom de todo mundo, trabalhando assim, muito respeito, muitos os nossos valores em ação, e o resultado só pode ser bom, né? Paraná. Até hoje o governador do Paraná fez uma brincadeira dizendo, tem sorte, tem sorte, e fizeram essa brincadeira com o Tiger Woods, né? E ele falou, é mesmo, quanto mais sorte, quanto mais eu treino, quanto mais eu tenho que fazer as coisas certas, mais eu tenho sorte. É, então é meio isso. Quanto mais eu trabalho, mais eu tenho trabalho. Sorte. Então quanto mais nós trabalharmos, mais sorte nós vamos ter. Então eu desejo sorte para nós aqui, sorte em Piracicaba, para a gente poder crescer ainda mais, enfim, sorte para o país, porque o que é bom para nós é bom para o país. Com certeza. Né? Parabéns, Sueli. Prazer em revê-la. Um abraço. Tchau. Obrigado. Nós vamos estar conversando agora com o presidente do Sindicato das Montadoras de Veículos aqui de Campo Largo, que é o Adriano Carlesso, ele que vai estar também comentando um pouco da vinda da Caterpillar, da importância da Caterpillar estar se instalando aqui na cidade de Campo Largo. Adriano, é um prazer recebê-lo aqui para estarmos falando um pouco dessa inauguração, dessa fábrica que é um exemplo no mundo. Bom, para mim é um orgulho, né, estar dando essa entrevista com vocês aqui, estar aqui. E eu tenho a dizer que Campo Largo fica muito feliz, né, porque nós passamos por um histórico muito complicado, né, a respeito da vinda de algumas empresas para cá, do retorno dessas empresas para onde vieram. Muitas empresas simplesmente fecharam as portas, né. Tiveram altos e baixos aqui. Então. Muitos altos e baixos. Isso traz uma complicação pouco interessante para o município, porque pessoas vêm de muito longe para acabarem trabalhando aqui e muitas vezes ficam, não conseguem uma recolocação no mercado de trabalho. Então isso é uma questão muito complicada. Então nós vemos que Campo Largo, além de ser uma cidade reconhecida internacionalmente com a louça, agora começa também a ser reconhecida internacionalmente como a cidade dos veículos, né? Motores, chassis, temos vocês aqui agora, a Caterpillar, temos também a Fiat Motores, né? Então, daqui a pouco a nossa cidade, sim, também vai estar sendo reconhecida nesse ramo. Uma diversificação na economia local, né? Perfeito. E especificamente o contato que você está tendo aqui com os diretores da Caterpillar, tivemos também vendo a sua participação, conversando muito com o José Luiz Ribeiro, que é o presidente do Sindicato dos Metalúrgicos da cidade de Piracicaba. Como é que está sendo todo esse bate-papo, esse entrosamento entre vocês, Adriano? Nós tivemos um contato já há algum tempo, né, com o José Luiz lá em Piracicaba. Iniciamos uma conversa a respeito das políticas que eles utilizam em Piracicaba, das políticas que nós utilizamos aqui, né, da forma com que nós negociamos. O nosso sindicato foi um sindicato que foi instituído justamente por não entender muito da política de outros sindicatos, né? Então, a nossa forma de tratar as negociações, nossa forma de negociar é uma forma diferenciada. Então, nós somos sempre muito abertos ao diálogo, isso é uma coisa muito interessante, né? Me dei muito bem com o Zé Luiz, assim como vários outros diretores lá do Sindicato dos Metalúrgicos de Piracicaba. Espero firmar uma grande parceria com o Zé Luiz em relação ao que acontece na Caterpillar a nível mundial, né? A nível nacional, em Piracicaba, ver o que é bom de lá para implantar aqui, o que é bom aqui para implantar lá. Existe toda uma questão política com base na questão regional, né?
Então, assim... Cada região tem a sua característica também. Exato. E vocês estão abertos a isso e atentos. Isso é muito importante, né? Com certeza. O piso muda conforme a região. Né? O custo da mão de obra muda conforme a região. Então, nós vamos trocando figurinhas aí para tentar, da melhor forma possível, melhorar consideravelmente a vida do trabalhador aqui, utilizar o que é bom daqui para lá, o que é bom de lá para cá, né? Então... Ótimo. Conversei com o Adriano, presidente do Sindicato das Montadoras de Veículos aqui de Campo Largo. Obrigado pelas informações, viu, Adriano? Um forte abraço. Ok, eu que agradeço. Obrigado. E ao nosso lado agora, muito feliz, Luiz Carlos Calil, presidente da Caterpillar Brasil. Nós que estamos aqui na cidade de Campo Largo, no Paraná, e que vai estar falando um pouco sobre os investimentos da Caterpillar feitos nessa planta aqui, que realmente ficou um brinco, é um exemplo para as fábricas do país e, por que não dizer, para o mundo. Tamanha organização e a limpeza que me causou uma impressão muito boa, Calil. Parecia que eu estava andando num hospital aqui. Parabéns por essa nova fábrica, viu? Essa era realmente a nossa proposta, fazer dessa fábrica um projeto, desde o início, um projeto que contemplasse um ambiente de, primeiramente, de satisfação para as pessoas trabalharem, né? Dentro do princípio da Caterpillar, a segunda casa dos nossos funcionários, né? Estamos estendendo isso para Campo Largo. Sangue amarelo. Segundo aspecto, fazer dessa fábrica uma fábrica também, um ambiente que pudesse proporcionar muita eficiência operacional e muita qualidade naquilo que nós fazemos, que é o nosso propósito. Nós temos uma marca, você sabe que a Caterpillar é uma das 60 marcas mais valiosas do mundo, e nós estamos aqui para honrar com essa reputação da Caterpillar que ela representa. Bem verdade que eu diria que, dividindo inclusive com a população, com a cidade de Piracicaba, que nós estamos felizes hoje por duas razões. Inaugurando uma fábrica que já está produzindo produtos de alta qualidade, mas ao mesmo tempo liberando espaço para um crescimento na nossa fábrica em Piracicaba, para tornar também a nossa fábrica em Piracicaba, através de algumas transformações que nós vamos estar fazendo, fazer com que a nossa fábrica de Piracicaba também ela se adeque ou se aprimore mais em variáveis importantes, principalmente em relação a fazer com que se torne uma fábrica cada vez mais eficiente. Eu pude perceber através da fala do José Luiz Ribeiro, presidente do Sindicato dos Metalúrgicos de Piracicaba, e também do vice-presidente, o Cris Chama, os dois falando que Piracicaba ganha realmente, porque abre espaços para novos investimentos na cidade de Piracicaba. Isso realmente é bom, nós estamos informando toda a região, né, Calil? Mas falando em investimentos, aqui uma fábrica em tempo recorde, né? 6 meses, vocês pegaram um barracão e transformaram nessa maravilha. Comenta um pouco desses investimentos efetuados aqui nessa fábrica em Campo Largo. Isso é muito importante. Veja você que nós estamos com uma fábrica nova aqui, você viu o tamanho da fábrica, foi um grande investimento. E dizer o seguinte, que o mesmo tamanho de investimento que nós fizemos aqui comprando essa propriedade, transformando, fazendo todos os investimentos em máquinas e equipamentos, o mesmo valor, o mesmo montante de investimento nós estamos fazendo na fábrica de Piracicaba. O mesmo valor. O mesmo valor. Então, isso por aí, vai dar um total de 350 milhões. 350 milhões de reais. 350 milhões de reais. Talvez a gente possa fazer mais algum investimento em cima disso. Numa proporção igual entre Piracicaba e Campo Largo. Por aí você imagina, quando você vê essa fábrica que foi feita aqui, o que significa investir o mesmo montante no crescimento de Piracicaba, né? Com certeza. A fábrica de Piracicaba terá um aumento de capacidade substancial, e eu acredito que nós vamos estar, com a abertura de espaço que nós estamos fazendo, nós vamos tornar aquela fábrica muito eficiente. Enfim, vamos ficar com duas fábricas à altura dos investimentos em infraestrutura que nós vamos ter no Brasil nos próximos 10 anos. Como eu disse naquele evento do Cimesp, né, Calil? A filial de Piracicaba aqui no Paraná, né?
Sim, sim, é verdade. Brincamos, mas pode-se dizer, sim, pode-se, né? Dizer, pode-se dizer, é verdade. Mas voltando, Calil, aos investimentos, nós percebemos também a presença do governador do Paraná, Beto Richa, o prefeito aqui de Campo Largo e também autoridades do Poder Judiciário. Quer dizer, uma festa realmente que mexeu com o estado do Paraná. E percebemos através da fala que tivemos com o governador, realmente um elogio, porque é também um trabalho que eles estão fazendo de atrair novas empresas, novas indústrias para o Paraná. Comenta um pouco sobre esse relacionamento muito bom também junto ao poder público do estado do Paraná. Olha, veja bem, interessante, porque quando nós vimos nessa propriedade a possibilidade de investimento para antecipar a nossa necessidade de aumento de capacidade de produção, adquirimos essa propriedade num momento de eleições para governador. Então, naquele momento, não era nenhum momento, porque você tinha praticamente um governador em fim de mandato. Sim. E você tinha lá alguns candidatos concorrendo. Possíveis governadores. Possíveis. Então, a nossa posição foi uma posição tipo assim: vamos levar em consideração alguns fatores. Fator, primeiro, é uma fábrica que vai nos possibilitar a antecipar a nossa necessidade de capacidade. Segundo, é um estado que nós consideramos no passado pela rede de cadeia de fornecimento. Nós temos fornecedores aqui que fornecem para Curitiba, para uma indústria automotiva já bem desenvolvida, bem madura, e pela qualidade das pessoas. O estado do Paraná, nós sabemos, é um estado de um nível de educação muito alto. Essa região de Curitiba, essa região Campo Largo, que está muito próximo de Curitiba, nós pudemos perceber que é uma região bastante privilegiada em termos de educação, de formação das pessoas. Então nós sabíamos que nós tínhamos ali, preenchíamos com isso variáveis mais importantes, vamos dizer assim, para esse investimento. A partir da aquisição, tivemos as eleições, enfim, viemos a conhecer o governador Beto Richa, já depois da aquisição feita, estávamos no início das nossas obras. E eu posso dizer para você que, complementando, nós sentimos que temos assim um governador bastante orientado para o desenvolvimento do estado do Paraná, bastante competente, bastante atencioso, muito bom ouvinte. Discutimos oportunidades, tanto do nosso lado, como inclusive oportunidades infraestruturais para viabilizar um crescimento no futuro dessa fábrica. E o governador, percebemos que ele tem bastante sensibilidade, ele realmente está voltado para fazer o estado do Paraná crescer, está pronto para atender algumas necessidades que tanto a cidade como nós vamos precisar de infraestrutura ao redor dessa fábrica. O próprio prefeito da cidade também, o Edson Basso, um prefeito bastante orientado para ajudar a fazer crescer a indústria local. Passaram por dificuldades no passado em função do fechamento de algumas empresas. Enfim, o que eu posso dizer para você é o seguinte: o governador do Paraná tem um projeto para o estado do Paraná bastante astuto, um projeto para fazer o estado do Paraná crescer, está investindo bastante em infraestrutura. E essa combinação, essa sinergia de empresas como a nossa e tudo aquilo que o governo do Paraná está fazendo, que vai possibilitar não só o crescimento do estado do Paraná, mas o crescimento do Brasil. O Brasil necessita disso. Com certeza. Agora, falando em Brasil, vamos falar em nacionalização de peças, né? De equipamentos. Eu sei que vocês também estão preocupados com isso. Caterpillar Piracicaba, informações que eu tenho que 60% ou mais de 60% já é fabricação nacional. Eu queria que você fizesse uma análise também desse mercado de nacionalização da Caterpillar. Eu sei também que você está atraindo indústrias dos Estados Unidos para que venham também como fornecedores. E o mercado de exportação. Vamos dar uma geral nesse mercado internacional e nacional também, Calil. Bom, veja bem, essa questão de nacionalização, eu confesso para você que é um processo hoje um pouco complicado. Nós ainda convivemos com uma conjuntura de real muito valorizado, o dólar enfraquecido, e é evidente que num ambiente desse não se torna assim tão atrativo investimentos, principalmente investimentos grandes que contemplem fornecimento para o mercado local e para exportação. O que existe no nosso caso? Bom, primeiro dizer o seguinte, que isso é muito importante frisar. A Caterpillar, todos os produtos dela aqui no Brasil, elas têm no mínimo 60% de conteúdo nacional, né? Então isso é muito importante dizer.
Nós fabricamos hoje 10 famílias de produtos, são 42 versões diferentes de produtos e todos eles com no mínimo 60% de conteúdo nacional. Nossa proposta é, nós temos até alguns produtos com 70%, 75%. Nossa proposta é, com o crescimento do Brasil, viabiliza-se oportunidades para empresas que hoje fornecem componentes para nós estarem se instalando no Brasil, né? Fornecedores dos Estados Unidos, fornecedores da Europa. O que nós temos feito? Nós temos trabalhado com alguns segmentos do nosso produto de componentes, que nós ainda temos uma certa dependência, uma considerável dependência de importação. Estamos dando prioridade para esses casos, para melhorar nossa logística, ou seja, você ter um fornecedor próximo da sua fábrica é importante, você aumentar o conteúdo nacional, dar oportunidade de emprego aqui e, sobretudo, você ter uma logística que te possibilite trabalhar com um custo operacional melhor. Então, eu diria para você, hoje nós temos um ou outro fornecedor que tem uma propensão a aceitar o nosso convite, a aceitar o desafio de vir para o Brasil. Temos outros que estão assim, em fase de estudo. Logicamente, o mundo hoje, nesse momento pontual, apresenta algumas incertezas. Não que isso vá comprometer o crescimento de médio e longo prazo, mas algumas incertezas pontuais. Normalmente, as empresas dão uma pensada, dão uma refletida. Mas certamente o crescimento do Brasil é um crescimento que vai proporcionar o estímulo de novas empresas de fora, americanas, europeias e de outros países, como da própria China, enfim, outras regiões do mundo, japonesas. Então, é um momento muito importante para nós estimularmos principalmente alguns fornecedores, para que a gente possa, inclusive, aumentar esse nosso índice de nacionalização. Você falou nesse desenvolvimento do Brasil, principalmente nessa questão energética, né? Nós temos aí o pré-sal. Você, na sua fala também, para a imprensa lá, acabou citando, dando um destaque especial para esse momento. Copa do Mundo, Olimpíadas também. Quer dizer, o Brasil está num boom econômico, né, Calil? Está num boom econômico. E desenvolvimento e infraestrutura no Brasil não significa limitação em relação à construção, os produtos tradicionais que as pessoas conhecem da Caterpillar, que são as nossas máquinas e equipamentos. Mas a Caterpillar, ela estrategicamente tem investido em todos os segmentos envolvidos com infraestrutura, com exploração de mineração, com desenvolvimento, no caso do Brasil e do mundo, no setor energético. Então eu poderia dizer para você que nós estamos falando, por exemplo, em ferrovias, desenvolvimento em ferrovia. A Caterpillar recentemente adquiriu uma empresa também no setor de ferrovia, vai começar a produzir locomotivas aqui no Brasil, em Minas Gerais, no estado de Minas Gerais, na cidade de Sete Lagoas. Nós já estamos com uma fábrica lá, já estamos no processo de admissão de pessoas, vamos começar a treinar as pessoas e vamos começar a fazer locomotivas com muita probabilidade de iniciar em abril do ano que vem. Também estamos atentos às necessidades do país, no pré-sal, na indústria naval. Nós produzimos até recentemente grupos geradores de potência menor para atendimentos, para demandas residenciais e demandas comerciais. Enfim, agora já estamos entrando também com uma linha de geradores de potência maior para atendimento da indústria naval, marinha e petróleo. E, enfim, a Caterpillar tem... Hoje, a Caterpillar, recentemente, com a aquisição da Bucyrus, ela tem hoje, é a única empresa no mundo que tem toda a linha de equipamentos para mineração, né? Então, nós estamos atentos. Eu acho que a Caterpillar hoje é a empresa melhor estruturada no mundo para atuar em todos os segmentos de infraestrutura. E o Brasil, seguramente, nos próximos 10, 15 anos, vai estar muito bem servido com a Caterpillar. Com certeza, uma potência mundial. Calil, obrigado pelas informações, parabéns aqui. Até mudei o nome do programa hoje, junto ao prefeito aqui, chamando de Campo Largo em Destaque, né? Trocamos o nome de Piracicaba em Destaque por Campo Largo. Mas parabéns, um forte abraço. Gostaria da sua mensagem à região de Piracicaba. A minha mensagem mais importante é o seguinte: nós estamos aqui hoje em Campo Largo, nós precisávamos fazer uma expansão, estamos aqui muito felizes, fomos bem acolhidos. Mas acima de tudo, dizer que Piracicaba é uma fábrica da Caterpillar importante. Nós temos hoje mais de 6 mil funcionários,
Não é fácil 6 mil funcionários, né? São poucas pequena empresas. Cidade. São poucas empresas. E 6 mil funcionários. Vamos fazer um investimento da mesma proporção em Piracicaba. Precisávamos de espaço em Piracicaba para crescer. A nossa fábrica é uma fábrica em Piracicaba com características verticalizadas para os produtos que vão ficar nessa fábrica e outros produtos que provavelmente virão no futuro. Então a tendência em Piracicaba é de crescimento, investimentos pesados na fábrica de Piracicaba. Seguramente vamos dar mais emprego, vamos gerar mais emprego em Piracicaba. Forte abraço, parabéns, viu, Calil? Olha, eu quero agradecer também a sua vinda aqui a Campo Largo, nos prestigiar e poder dividir esse conhecimento também com a população e dividir essa, a importância de Piracicaba também nesse contexto todo aqui. Ó, Otto, forte abraço, obrigado. Prazer em revê-lo, viu? Prazer foi meu. Bem, meus amigos do Piracicaba em Destaque, estamos chegando ao final desse especial do Caterpillar aqui no estado do Paraná, na cidade de Campo Largo. Fica as nossas felicitações a toda a equipe Caterpillar, em especial ao seu presidente Luiz Carlos Calil. Vamos ficando por aqui e espero contar com a sua participação e com o seu prestígio quinta-feira que vem a partir das 10 horas da noite e sempre com aquela reapresentação aos sábados às 4 horas da tarde. Até o próximo programa, se Deus quiser.